galera, seja bem-vinda. Está começando mais um Atletas no Ar, uma parceria entre a Rede Boas Novas e a Missão dos Atletas de Cristo. Na edição de hoje, nós vamos mostrar o grupo local de Cariacica, no Espírito Santo, no Atletas em Campo. Olá, pessoal. Hoje vamos assistir o testemunho do Guilherme Santos, jogador do Sampaio Corrêa. O programa de hoje traz as emoções do GP da Rússia de Fórmula 1. O novo basquete Brasil está nas semifinais e você vai saber o que está rolando na principal competição do país. No momento olímpico de hoje, a história de uma das maiores tenistas do mundo, a americana Serena Williams. E o repórter Thiago Garcês encarou o treino de MMA da Academia Tim Nogueira. No futebol, as finais dos estaduais, além da Copa do Brasil e também da Libertadores da América. Participe do programa com a gente pelo e-mail atletasnoar@boasnovas.tv para concorrer aos nossos sorteios. Você também pode visitar o site dos Atletas de Cristo, atletasdecristo.org. Lá, além das informações sobre a missão, viagens missionárias, cursos de capacitação, você tem também lá a área dos grupos locais, onde você tem um mapinha do Brasil lá e do mundo, para você poder encontrar o grupo local mais próximo de você, da sua cidade, do seu bairro. E também tem a loja virtual, onde tem todos os produtos dos Atletas de Cristo, todos lá personalizados, como você está vendo aí na sua tela. Tem lá a garrafinha, o boné, a bíblia, a camisa, a bolsa para você carregar seu material esportivo e o CD. Você está vendo ali no cantinho direito o CD? Esse CD você pode comprar lá para dar de presente e você também pode mandar um e-mail para a gente, como o Nathan já passou. Olha o som. Esse som que você está escutando aí é a música Dois Atletas de Cristo, uma das músicas que contém o CD dos Atletas de Cristo. Então você pode mandar um e-mail para a gente para concorrer, compartilhar nossas publicações no Facebook também, para poder participar desse sorteio. E aí você recebe esse CD dos Atletas de Cristo, vai fazer contato, vai receber o seu endereço, e aí a gente vai receber de vocês o endereço da sua casa e tal, e a gente manda para vocês o CD dos Atletas de Cristo pelos Correios, né, Natan? É isso daí. Vocês que ainda não anotaram, anotem o número do nosso WhatsApp com DDD 21, número 979-864957. O WhatsApp tá fora do ar, a gente sabe, mas ele vai voltar, assim, esperamos. Quando ele voltar, você volta a fazer contato com a gente, manda fotos, vídeos, sempre com a câmera deitada, um lugar bem iluminado, e também da sua prática esportiva, da galera, claro, da igreja que tá caminhando, que tá correndo, fazendo jiu-jitsu, fazendo capoeira, jogando uma pelada no final de semana, enfim. Registra tudo isso e manda para você poder aparecer aqui na tela da Boas Novas, tá legal? Bom, vamos para o nosso quadro agora, porque você vai conhecer como é feito o trabalho missionário dos Atletas de Cristo em Cariacica, no Espírito Santo. É o que a gente vai conferir agora no quadro Atletas em Campo. E aí, galera, tudo bom? Sou eu, João Vitor, atleta profissional de futebol, atuante aqui no Esporte Clube Tupi, de Vila Velha. Como vocês podem ver, aqui é o logo dos Atletas de Cristo. Eu sou líder dos Atletas de Cristo aqui do estado e ela se faz presente aqui no Esporte Clube Tupi. Foi através daqui que tudo surgiu e que tudo começou. Meus irmãos, gostaria de fazer um convite para vocês, para quando passarem por esse estado maravilhoso, podemos presentear com a presença de vocês lá em Cariacica. Nossas reuniões acontecem sempre no primeiro e no terceiro sábado do mês, na Igreja Assembleia de Deus em São Geraldo, meus amigos. E olha, gostaria de dizer para vocês, como nos dizeres do clube onde eu atuo: o atleta tem vida curta, porém o homem é para sempre. O caráter do homem dura sim para sempre. E nós, como atletas, devemos ajudar quem está começando, evangelizar, ensinar como se faz, ensinar como um atleta deve prosseguir e como um atleta cristão deve ser exemplo para os outros. Gostaria, meus irmãos, de deixar essas mensagens para vocês de encorajamento, dizer que nada está perdido. Podemos estar passando por situações complicadas aí no nosso país, podemos estar passando por situações complicadas também mundialmente, com tanta guerra, com tanta covardia acontecendo, mas sabendo, meus irmãos, que nós devemos fazer a nossa parte, prosseguir a caminhada, levar o Evangelho de Cristo, falar qual é a verdadeira obra, e essa obra tem que ser feita, meus irmãos, dentro de campo, fora de campo, sempre ali vendo quem necessita e ajudar o próximo. Amar a Deus acima de todas as coisas e amar o seu próximo como amas a ti mesmo, meus irmãos. Então essa é a mensagem que nós deixamos para você. Gostaria de fazer um agradecimento ao pessoal do Taekwondo, do ATC, fazer um agradecimento ao pessoal do Porto Vitória, ao pessoal do Clube Vitória, ao pessoal do Rio Branco, ao pessoal que está indo às reuniões dos Atletas de Cristo,
e dizer, meus irmãos, que vocês estão de parabéns, tá? Estão de parabéns em nos ajudar a progredir nessa caminhada maravilhosa. Fica aqui um abraço, tá? Da equipe Tupi e da equipe Atleta de Cristo para vocês, meus amigos. Tamo junto! Legal, João Vitor. Tamo junto, João Vitor. Tamo junto, João Vitor. Fala fácil, né? Joga rapaz, fácil. Rapaz, é. Jogador de futebol, às vezes a gente vê muita dificuldade, assim, do cara falar. Chega no final da partida ali. E aí, como é que foi? Vamos ver o que o professor vai falar. O importante são os três pontos, não sei o quê. Mas o João Vitor, você viu ali. É quase um pastor, rapaz. É líder dos Atletas de Cristo lá em Cariacica. Tem feito um trabalho muito bacana lá. E também tem divulgado a Palavra de Deus dentro do Clube Tupi, lá do Espírito Santo, né? A gente viu semana passada no testemunho dele, no Atleta por Ele Mesmo, falando do problema de coração que ele teve, como isso o aproximou de Deus, né? Ele recebeu a cura, isso aproximou muito a comunhão dele com Deus, e aí ele está agora divulgando a palavra para todo mundo que ele encontra, isso é muito bacana. Mais uma vez, muito obrigado, João Vitor, e toda a galera do grupo local lá de Cariacica, do Espírito Santo. É bom lembrar o pessoal que tem um grupo local. Se quiser também mandar o conteúdo por Facebook e WhatsApp, a gente está disposto a mostrar aqui no programa também. Até porque a gente está fazendo contato com vários desses grupos, então vocês fiquem ligados. Se a gente ainda não fez contato com vocês, a gente vai fazer. Em algum momento, a gente está ligando para vários grupos locais, mas são muitos no Brasil, né? A gente está fazendo contato aos poucos e todo mundo com certeza vai ter um espaço para poder mostrar o que Deus tem feito nas suas cidades por todo o Brasil. Hora do Novo Basquete Brasil. Quatro equipes disputam as semifinais no duelo entre Flamengo e Mogi das Cruzes. O time paulista saiu na frente. Já Brasília e Bauru iniciam logo mais a série melhor de cinco na capital do país. Vamos ver a tabela de jogos. Nós temos aí a tabela do jogo do Flamengo e Mogi. No primeiro jogo, deu Mogi 86-81. E o jogo 2 é no dia 6/5 no Rio de Janeiro, às 9 horas da noite. O jogo 3, 9/5, também no Rio de Janeiro, às 9 horas da noite. E a chance do Flamengo virar a série, já que vai estar jogando em casa. É isso, dois jogos em casa, lá no Tijuca Tênis Clube, a chance do primeiro colocado na classificação geral conseguir reverter o placar. Se perder uma em casa, é meio complicado aí depois de reverter. Vai ter que ganhar fora também. O Brasília vai encarar o Bauru, como já dissemos, e o jogo 1 é logo mais, dia 3/5, em Brasília, às 7h15. O jogo 2, dia 7/5, em Bauru, às 2h10 da tarde, um horário diferente para o basquete. E o jogo 3, 10/5 em Bauru, às 9h15 da noite. Isso aí, o Bauru nesse caso tem mais ou menos a mesma vantagem que o Flamengo. Então, o Flamengo terminou em primeiro e o Bauru em segundo. Nesses confrontos, eles têm essa vantagem. Eles jogam o primeiro jogo fora de casa. Mas decidem em casa. Depois são dois jogos seguidos dentro de casa. Então se você ganha, por exemplo, o primeiro jogo fora de casa, pois é. E aí você tem a chance já de fechar em 3-0 ganhando os dois dentro de casa. E aí, mesmo assim, se continuar no empate, se o Brasília ganhar hoje, Bauru ganhando os dois dentro de casa, imaginando dentro dessa lógica do mando de quadra, digamos assim, né? Que aí muito. Vai volta para Brasília e aí no quinto jogo, o Bauru tem novamente mais um jogo dos cinco, né? São dois no Brasília, mas são três por conta da classificação geral. Perfeito. Três jogos dentro da casa do Bauru e aí nós temos logo a partida decisiva dentro de casa com a torcida, então. Exatamente, ajuda isso muito. Se for necessário o quinto jogo, se alguém fizer 3-0 ou 3-1 antes disso, aí realmente não será necessário o quinto jogo. Vamos agora para a Fórmula 1, é hora de velocidade aqui no Atletas no Ar. E neste ano, ninguém tem sido mais veloz que o alemão Nico Rosberg. O cara chegou na frente de novo. Já é a quarta vitória do piloto da Mercedes em quatro provas disputadas nesse ano. Na Rússia, ele dominou a prova de ponta a ponta. Lewis Hamilton foi o segundo e Kimi Raikkonen completou o pódio. Felipe Massa chegou em quinto lugar e o Felipe Nasser, o outro brasileiro, foi o 16º. Vamos aos melhores momentos do GP da Rússia. Tá aí, ó. Largada. Sempre, largada, quer dizer, sempre sensacional. Não, quase sempre dá uma confusãozinha, dessa vez não foi diferente. O Nico Rosberg, que era o pole position e o líder do campeonato, conseguiu largar muito bem e saiu disparado lá na frente. Agora, esse aí, rapaz, é o Kvyat. O Kvyat, essa primeira rapaz. Pancadinha foi no Vettel, na segunda curva da corrida. Na terceira curva, ele deu outra pancada. Parece que é carrinho de bate-bate. Ele, né, deu duas pancadinhas no mesmo carro, que é o carro do Sebastian Vettel. Vettel. E no GP, há duas semanas atrás, da China, quem tirou o Vettel da corrida também foi o Kvyat. Então, rapaz, você pode imaginar o tamanho da raiva do Sebastian Vettel
com o Kvyat. O Kvyat foi punido, teve que passar aquele tempo ali dentro dos boxes, foi punido já dentro da corrida. E o Vettel até foi para foi eu lá no com foi lá nos, essa disputa deles aí. O Vettel foi lá nos boxes da RB, da Red Bull, para, enfim, falar, para ver se resolve alguma coisa, alguém falar com o garoto. Enfim, vamos ver o que, que vai acontecer nas próximas corridas. O Rosberg, como a gente falou, de ponta a ponta, Nathan. De ponta a ponta, tranquilo. Foi tranquilo. Agora, olha ele passando pelo Lewis Hamilton. Olha a cara do Lewis Hamilton, rapaz. Mas chateado. Faz parte da Fórmula 1. É assim, ano passado era o Lewis Hamilton que estava com essa felicidade toda. E agora, Nathan, já é a sétima corrida seguida que o Rosberg vence. São três, as três últimas corridas. O campeonato já estava decidido no ano passado, mas ele ganhou as três últimas corridas. E esse ano, as quatro primeiras estão na conta do Nico Rosberg. Ele está caminhando para ele decidir cedo esse campeonato, se continuar nessa levada. É isso. Conquistando os primeiros lugares e o Hamilton não sendo páreo para ele, acabou. Ele vai ganhar no meio da temporada, é o título do cara, porque quatro provas e quatro vitórias do alemão, imagina só, se manter esse retrospecto, acabou o campeonato cedinho. E agora a gente, assim, a gente imagina que de fato vai ser um campeonato mais para o Rosberg, mas ele tem se mostrado muito inteligente, principalmente na hora das declarações, porque ele tem falado, gente, são 21 GPs, falta muita coisa e tal. Então ele está se mantendo com os pés no chão na busca do seu primeiro campeonato mundial, o Lewis Hamilton, que já tem três, vai precisar correr atrás, apesar de que o Lewis Hamilton largou em décimo e fez uma corrida de recuperação incrível. Já na largada ele passou 5 ou 6 carros, se eu não me engano, ali naquela confusão ali, ele conseguiu passar uma galera e conseguiu chegar em segundo, mantendo a distância no campeonato de pilotos. Sim. Com essas quatro provas já contabilizadas, vamos ver como está a classificação do campeonato de pilotos e construtores. Então, como dissemos, Nico Rosberg com 100% de aproveitamento e 100 pontos em 4 vitórias. E o Hamilton segue em segundo com 57 pontos, seguido de Kimi Raikkonen em terceiro com 43. Depois vem Ricardo, Sebastian Vettel, Felipe Massa em sexto, nosso brasileiro, e o Romain Grosjean em sétimo colocado na competição. Vettel que caiu para quinto por conta dessas duas corridas sem pontuar. Pois é. Aí nós temos a liderança do Mundial de Construtores, Mercedes hegemônica, outra também que deve garantir o título se manter nessa levada realmente com antecedência, seguido de Ferrari com 76, Red Bull em terceiro com 57, a Williams está em quarto e a estreante Haas com 22 pontos é quinta colocada. É isso aí. O Felipe Massa, que apesar de não ter beliscado ali um pódio, de fato estava muito difícil, porque todos que terminaram no pódio são carros que estão à frente da Williams, tanto a Mercedes da dobradinha do primeiro e segundo lugar, quanto a Ferrari do Kimi Raikkonen, mas de qualquer forma, a gente vê na classificação que ele está fazendo um campeonato honesto, pelo menos, né? Verdade. E está se mantendo ali sempre entre os 5, 6 primeiros, sempre pontuando bem nesse início de campeonato. Vamos agora para o futebol, porque nós vamos começar a falar de futebol com a final do Campeonato Mineiro. O primeiro jogo da decisão deu América. O América Mineiro surpreendeu e venceu o Atlético no primeiro jogo da final do Campeonato Mineiro. O lateral Danilo foi o dono da bola e fez os dois gols do Coelho. Primeiro, ele recebeu na esquerda, cortou o marcador e abriu o placar. Depois, em chute firme de canhota, fez o segundo. O argentino Lucas Prato conseguiu diminuir para o Galo em jogada bem trabalhada. Robinho ainda desperdiçou uma cobrança de pênalti. O jogo de volta será no Mineirão. O Galo joga por uma vitória simples. O América entra em campo pelo empate. É isso aí, Nathan. A gente falava na semana passada, por conta até da camisa e da história, né, do favoritismo do Atlético Mineiro. É verdade. Mas a gente tem que lembrar que onde o Atlético Mineiro tanto se notabilizou nos últimos anos, nas suas últimas conquistas, ali no Independência, no Horto, né? É a casa do América Mineiro. Então, não é bem assim, caiu no Horto, tá morto, não. Porque... Na verdade, até foi, né? Mas agora... Mas a casa, de fato, é do América Mineiro. Então, mandou muito bem o América Mineiro e conseguiu os dois gols com um lateral esquerdo que bateu de direito. Danilo já tá acertado com o Cruzeiro, olha só. Apareceu bem, Cruzeiro foi, pegou. Passou o Fabrício para o Palmeiras e contratou um bom lateral destaque do estadual. É isso, é a saga, né, dos clubes de menor investimento, apesar de dentro de Minas Gerais e América ser bem conhecido, de sempre fazer bons papéis, mas de qualquer forma, perto de Cruzeiro e Atlético, complicado tem competir. Um investimento bem menor e aí tem que buscar outras opções quando os clubes grandes vêm e pegam seus destaques, né? É verdade. É isso aí. Agora a gente vai fazer uma rápida pausa e na volta tem Atleta por Ele Mesmo com Guilherme Santos, jogador do Sampaio Correia. Isso aí, ainda tem o Internacional saiu na frente lá no Campeonato Gaúcho. A gente vai mostrar isso depois do intervalo, não sai daí, a gente volta já.
Atletas no Ar está de volta. Você pode e deve participar do programa conosco pelo e-mail atletasnoar@boasnovas.tv. Escreva pra gente nesse e-mail, dê sua sugestão, faça sua crítica, fala do esporte que você mais gosta, de repente o esporte que você não vê aqui, fala, ó, eu queria ver o esporte tal aí no Atletas no Ar também. Divulga aí, a gente vai atender o seu pedido dentro da nossa possibilidade. E você também pode ganhar o CD dos Atletas de Cristo escrevendo pra gente através desse e-mail. Outra forma de falar com a gente é com o nosso WhatsApp, o nosso DDD 21, número é 97986-4957. Você pode mandar fotos, vídeos e informações para você aparecer aqui na tela do Atletas no Ar, na TV Boas Novas. Entre também no site dos Atletas de Cristo, atletasdecristo.org. Lá você tem todas as informações da missão. Saiba onde estão os grupos locais mais próximos da sua cidade. E também aproveita e passa lá na loja virtual com todos os produtos que você está vendo aí agora. Todos os produtos personalizados você compra, pede e chega diretamente aí na sua casa para você usar ou dar de presente para quem você quiser. Tá legal? Bom, vamos dar sequência no programa porque hoje no Atleta por Ele Mesmo nós vamos acompanhar o testemunho do jogador de futebol Guilherme Santos, que já passou por diversos clubes no exterior e também no Brasil e hoje atua no Sampaio Correia, lá no Maranhão. Eu sou o Guilherme Santos, lateral esquerdo, atualmente aqui no Sampaio, tenho 28 anos. Já rodei alguns clubes do futebol brasileiro da Europa. Joguei no Vasco da Gama, aqui onde iniciou minha carreira. Depois fui vendido para a Europa, para o Almeria. Estive ali também no Valladolid. Voltei para o Brasil, para o América, para o Atlético Mineiro. Depois passei Figueirense, Santos, Fluminense, Bahia e alguns clubes aqui do Brasil. E durante esses anos estava muito distante de Deus. Eu que fui criado no Evangelho através da minha família desde pequeno. Mas por alguma circunstância da vida, você acaba se confundindo com algumas coisas do mundo. E a minha vinda aqui para São Luís, Deus tinha um propósito, eu não sabia qual era. Em primeiro momento fiquei até um pouco pensativo, queria ficar um pouco sumido. Mas foi para uma restauração, foi para uma mudança de vida, foi onde eu tive meu encontro com Deus. Foi aqui, com o trabalho do pessoal dos Atletas de Cristo aqui junto com o pessoal lá no Sampaio. E isso mudou muito a minha vida e hoje eu me sinto muito mais forte. Então eu quero agradecer o apoio de todos aqueles que oraram por mim e que continuaram me dando forças e dizer que Jesus é o caminho, a verdade e a vida. Um abraço, valeu. Legal, grande abraço aí para o Guilherme, que mandou através do líder do Grupo Local lá de São Luís, que em breve vai estar falando sobre o Grupo Local de São Luís do Maranhão, o Edson. Então o Edson recebeu o Guilherme Santos na reunião dos Atletas de Cristo, fez um vídeo com ele, mandou pra gente através das redes sociais, estava sem WhatsApp, rapaz, teve que dar um jeito, mandou pelo Telegram, mandou um jeito. Viber, a gente deu um jeito, e aí a gente conseguiu receber o testemunho aí do Guilherme Santos, lá do Sampaio Correia, ele que já passou, como ele falou ali, por diversos grandes clubes, equipes, dentro e fora do Brasil também, e como ele disse, nasceu de família cristã, mas só voltou-se para Cristo verdadeiramente, agora nessa recente ida dele lá pro Maranhão, lá no Sampaio Correia. E aí, Time do nosso diretor, Herbert Mouzinho, rapaz. É isso aí. E aí o que acontece? Ele foi para lá, como ele falou ali, ele tava, poxa, vou pro Sampaio Correia e tal, Série B do Brasileirão, ele passou pelo Santos, pelo Fluminense. Ele imaginou que talvez fosse um momento, de repente, de descida na carreira dele, mas, pelo contrário, Deus estava usando mais esse clube na carreira dele agora para ele chegar lá e através do Grupo Local dos Atletas de Cristo, como ele disse ali, daí você tira a importância que é o Grupo Local de estar nas cidades, principalmente em todas as capitais. É o que a gente sonha também para os grupos locais. O Brasil é muito grande, né? O Brasil é enorme. Então, lá, estando lá, Deus o alcançou verdadeiramente, ele que já conhecia o Evangelho, mas agora de fato está lá pregando o Evangelho dentro do clube e também nas reuniões de grupo local. E o Edson, o líder do grupo local, até me falou que houveram 4 conversões nesse momento, nesse culto onde ele deu o testemunho dele. Então realmente é muito bacana mais essa história. Muito obrigado para a galera aí de São Luís do Maranhão, Guilherme Santos e o Edson, líder do grupo local. E comemorando o Dia Internacional do Futebol pela Amizade, o Fluminense apresentou sua equipe sub-12, que vai participar da celebração em um campeonato que vai ser disputado em Milão, na Itália. Esta é a primeira vez que uma equipe brasileira vai participar. O Fluminense apresentou na segunda-feira a equipe infantil, ou sub-12, que vai participar da comemoração e 4ª edição do programa internacional Futebol pela Amizade. Esta é a primeira etapa que vai contar com um clube brasileiro.
O intuito do projeto é divulgar os principais valores positivos de quem está inserido no esporte. E de quebra, a criançada vai disputar um campeonato na Europa, na Itália, e depois assistir a final da UEFA Champions League. Que beleza, hein? Estamos representando o Brasil, a responsabilidade é muito grande. E copiando aquilo que o nosso chefe de toda a base de Xerém, Marcelo Teixeira, fala, formando pessoas melhores, formaremos atletas melhores. O torneio será disputado nos dias 27 e 28 de maio, em Milão, com equipes do mundo inteiro. São no total 32 nações representadas. Nós estamos muito felizes de poder participar desse projeto. É um projeto que a gente nunca participou, um projeto novo. Eu acho que é muito importante para a gente, para ganhar experiência. E eu estou mudando o mundo. Cria de Xerém, onde a base do Fluminense se instala, o meia do time profissional, Gustavo Scarpa, foi o representante do time campeão da Primeira Liga no evento. Sinto honrado e feliz por ter hoje jovens que chegaram como eu, né, querendo conquistar sonhos, objetivos, e hoje eu sou uma referência para eles, então eu fico feliz com isso. E eu espero que eu continue sendo exemplo para eles e que eles possam aproveitar essa linda oportunidade que está sendo dada para eles. O presidente do Fluminense ficou muito contente com a oportunidade de levar o Fair Play pelo mundo e ter a camisa do time das Laranjeiras representado ao lado do bom futebol. Essa iniciativa, eu acho que ela ajuda muito a esse mundo, porque ela, através do futebol, que é algo que atrai bilhões de pessoas no mundo, e através principalmente da formação no futebol, da sua juventude, daqueles que no futuro serão as pessoas que estarão atuando, enfrentando e mudando a nossa sociedade, eu acho que é muito legal. Todos os eventos do Dia Internacional da Amizade começam com a troca das pulseiras da amizade, que são usadas pelos participantes e também celebridades que apoiam o programa. Os 8 garotos escolhidos deixaram seus pais muito felizes e babando pelos filhos que estão conhecendo o mundo, divulgando seu talento. Pra gente foi uma emoção fenomenal, foi um fato que aconteceu que pra gente nunca iria acontecer, e foi assim tão rápido, ele tendo 12 anos, sendo convidado para poder participar dessa competição, que é uma competição muito importante, no qual prevalece a amizade entre os povos, 32 países envolvidos, e pra gente foi um prazer muito enorme. Ele ficou totalmente radiante, muito, muito feliz quando recebeu essa notícia. Muito legal, muito bom. É um orgulho imenso, né, dos nós pais, ter os nossos filhos nesse campeonato, nesse torneio, que é em prol da amizade, que isso é importante. E eu vejo isso cada vez mais, a evolução mesmo do futebol, que está agregando cada vez mais essa integração dos países em prol da amizade. Isso é muito interessante, muito legal. Aí, muito bacana, hein, Natan? Poxa, bacana o Fluminense ter também um pouco dessa visão, né? De já fazer os garotos, mesmo que muitos ali a gente imagina vão tomar até rumos diferentes, que não seja o futebol, mas é assim que você consegue criar as chamadas pratas da casa, como o Gustavo Scarpa apareceu ali na matéria, e ter esses valores formados dentro da sua casa, e depois você, além de conquistar títulos com esses garotos, com o talento deles, depois você também tem o dinheirinho que a Europa passa pra gente pra mandar eles pra lá, né? É verdade. Eles vão pra Europa pra um campeonato que é pra divulgar os principais valores do futebol, mas os valores positivos, com amizade, aquele fair play, incentivar a catimba, a malandragem. O caicai. E de quebra eles vão nada mais, nada menos que assistir a final da UEFA Champions League. Então uma experiência incrível pra essa molecada. E eles estão levando a bandeira do Brasil também. Então, muito legal. Tomara que esses garotos eles aprendam bastante e que obtenham sucesso na carreira também. Isso aí, no Sub-12, da galera do Fluminense, no Sub-12, já está aí viajando, fazendo viagem internacional com o time, vai assistir a final do maior campeonato de clubes do mundo e ainda por cima vai... Né, deu entrevista na TV, tu viu o João Felipe ali falando, rapaz? Fala inglês, rapaz. Ele já fala inglês. Um moleque já sabe dar entrevista direitinho, melhor do que muito marmanjo aí que tá falando aí o professor e os três pontos, essas coisas tudo aí. Legal, parabéns pela iniciativa aí do Fluminense, que dê certo, que consiga criar ainda cada vez mais para a base de Xerém esses valores com muito potencial que eles têm criado nos últimos anos. Bom, na etapa
de Fortaleza do Circuito Mundial de Vôlei de Praia, concluída no final de semana, só deu Brasil. As duplas nacionais faturaram os títulos masculino e feminino. No masculino, Brasil e Alemanha na final. Melhor para a dupla dona da casa. Oscar e André conseguiram um título inédito na parceria. Na decisão, eles bateram Erdmann e Matisse por 2 sets a 1, parciais de 15-21, 21-18 e 15-5. No tie-break, quando o jogo estava em 11-5 para o Brasil, o alemão Matisse, que teve uma queda de pressão, pediu atendimento médico, mas não teve condições de voltar, e os donos da casa levaram o caneco. No Open feminino, só deu Brasil no pódio, repetindo o feito no Campeonato Mundial da Holanda. E na final, Duda e Elise Maia superaram Juliana e Tayana por 2 sets a 0, parciais de 21-17 e 21-18. Para completar, Lili e Rebeca ficaram com um bronze, depois de superar Matauatu e Pata de Vanuatu por 2 sets a 0, parciais de 21-19 e 21-19. Os campeões da etapa de Fortaleza recebem 500 pontos no ranking geral e 11 mil dólares de prêmio. O circuito mundial segue agora para a Rússia com o Open de Sochi, de 3 a 8 de maio. Brasil sempre representando muito bem no vôlei, impressionante. E você viu ali que o alemão não conseguiu encarar o calor não, né? Sinal tudo que... bem que as Olimpíadas vão ser numa época mais amena aqui no Rio de Janeiro e tal, mas de qualquer forma, um solzinho na cabeça às vezes atrapalha os gringos. Com frio, né? É. Enfim. Voltamos ao futebol, agora no Rio Grande do Sul. Jogando como visitante, o Internacional fez um ótimo resultado no primeiro jogo da final do Gauchão contra o Juventude. Vamos ver como foi. No final do Gauchão, o Alfredo Jaconi foi palco do primeiro jogo entre Juventude e Internacional. O único gol da partida foi marcado por Andrigo em chute firme na entrada da área. O Colorado agora vai levar a vantagem para o jogo de volta no Beira-Rio. É isso aí, rapaz. Andrigo. Golaço. O moleque é muito bom de bola. O Inter jogou muito melhor que o Juventude lá no estádio que eu tanto falei. Bem, olha, difícil ganhar lá. O Inter jogou melhor, ganhou de 1-0, poderia ter sido por mais. Mas um grande passo, porque ganhar lá já é complicado e vai decidir nesse em casa caso, no Beira-Rio. Tem gol fora de casa, lá no Gauchão tá tendo gol fora de casa. Então isso já é, de fato, uma grande vantagem. No domingo que vem, dia 8 de maio, nós temos a volta desse jogo lá no Beira-Rio. O Internacional encara o Juventude às 4 da tarde. E no bloco passado a gente falou da final do Campeonato Mineiro. Então, só para lembrar também, no domingo, dia 8, também às 4 horas da tarde, tem o jogo da volta Atlético Mineiro e América Mineiro. Então, o Atlético precisa tirar a diferença de 2-1 que o América fez no primeiro jogo desse domingo. Enquanto várias equipes lutam por títulos estaduais, o campeão nordestino só comemora. Ele é o Santa Cruz, que conquistou pela primeira vez a Copa do Nordeste, com um empate em casa, na casa do Campinense, perdão. O tricolor pernambucano levantou o caneco no fim de semana. Com o estádio lotado, o Santa Cruz chegou com a vantagem do empate, mas viu o Campinense abrir o placar com o Rodrigão. Só que a Cobra Coral foi atrás do resultado e Arthur, com 2 chutes, marcou o gol que deu o título ao time pernambucano. Os jogadores fizeram a festa com a torcida na casa do Campinense. É que os torcedores do Santa Cruz invadiram o estádio Amigão, em Campina Grande, na Paraíba. Uma bela festa para o primeiro título do Santa na Copa do Nordeste. Santa tá voltando, hein? O Santa tá chegando com tudo na Série A do Brasileiro, rapaz. Foi lá no Amigão e não foi nada amigo do Campinense, né? Que trocadilho horroroso, né? O Léo Moura, lembrando que o Léo Moura tá lá, Grafite, esse que fez aí o Arthur, que se destacou pelo Londrina. E pelos gols perdidos no Flamengo. E depois foi no Flamengo e tal, passou acho que também pelo Atlético Goianiense, se não me engano. Enfim, e ele tá lá no Santa Cruz também, fazendo parte da equipe. E fez o gol do título aí, o gol do empate e o gol do título. Santinha, que muito bacana de ver. A ascensão dos últimos anos, né? Série D para Série C, para Série B, para Série A. Agora, esse ano, além de disputar a Série A, já está aí ganhando pela primeira vez a Copa do Nordeste. Muito bacana. Com a torcida que tem e com a diretoria um pouco séria, dá para chegar na Série A tranquilamente. Os clubes que têm grandes torcidas têm um aparato financeiro bom, até para montar um timinho com o passar dos tempos. A torcida dá esse apoio que os times que não têm um número de torcedores tão grande, não consegue. E eles geralmente têm a maior média do Brasil por campeonato. O Santa Cruz tem uma torcida muito fiel. Parabéns demais, Santa Cruz. Muito legal ver eles de volta para a Série A. É isso aí.
Agora a gente vai fazer mais uma pausa e na volta tem um momento olímpico com a história de uma das maiores tenistas do mundo, Serena Williams. E o repórter Thiago Garcês encarou um dia de treino de UFC lá na Team Nogueira. A gente volta já já. Estamos de volta com Atletas no Ar. Você já acessou nossa página no Facebook? Então vai lá, facebook.com/atletasnoar. Tem nosso vídeo, nossos vídeos, novidades, promoções. Visite também a fanpage do Atletas de Cristo no facebook.com/atletasdecristooficial e fique por dentro de tudo que está sendo feito na missão. É isso aí. Então lembrando, Atletas no Ar e Atletas de Cristo Oficial. Vai lá no Facebook, curta as duas páginas e lá no cantinho esquerdo a gente sempre gosta de lembrar, tem uma ferramenta para convidar os amigos. Convidar os seus amigos, então toda a galera da igreja, a galera que gosta de esporte, os missionários que trabalham com esporte, divulga lá, vai lá e convida eles, curte a nossa página dos Atletas de Cristo também e convida toda a galera a curtir também, tá legal? Bom, vamos para o MMA agora. A prática deste esporte está cada dia mais alta e maior aqui no Brasil. Não só aqueles que desejam brilhar no UFC, mas também quem quer manter a forma, melhorar a saúde e a defesa pessoal anda procurando essa modalidade. Nossa equipe foi conhecer a Team Nogueira, um dos mais modernos centros de treinamento de MMA do mundo. E o repórter Thiago Garcês fez uma aula só com as feras da equipe. Fala galera, hoje o Atletas no Ar vai entrar com tudo no mundo do MMA. Eu tô aqui no octógono da Team Nogueira, no recreio, devidamente trajado, e vou mostrar pra vocês um pouco da dura rotina de treino desses guerreiros. Meu irmão, você acha que eu vou ficar só aqui parado? Claro que não, vou partir pro combate. Vem com a gente. A Team Nogueira é um dos mais modernos centros de treinamento de artes marciais e preparação física do mundo. Fundada em 2009 pelos irmãos Rodrigo Minotauro e Rogério Minotouro, os irmãos Nogueira, renomados atletas do MMA, em pouco tempo, a academia se transformou numa verdadeira máquina de fazer campeões. Pessoal, eu tô aqui com o Edson Capoeira. Esse cara aqui é nada mais nada menos que o campeão do face-to-face até 70 quilos. O cara, meu irmão, é casca grossa. Cara, como é que é a sua rotina de treino? Minha rotina de treino, eu acordo cedo pra me treinar, treino 3 horas, três vezes por dia, entendeu? Vim do interior do Amazonas. Isso daí é mais uma motivação para mim chegar ao meu objetivo, entendeu? É conquistar cada vez mais vitórias. O Tony Fox já ganhou diversos títulos no jiu-jitsu e no MMA tem 4 lutas, 4 vitórias, sendo que em 3 o cara derrubou o adversário ainda no primeiro round. O lutador falou sobre um dos requisitos fundamentais no esporte: dedicação. Não adianta você querer ser campeão, mas se você não tem uma dedicação. Eu acho que o princípio de tudo é a dedicação no esporte, que é a disciplina. E olha quem o cara mais admira e se espelha no MMA. O Minotauro, ele pra mim é o cara que, tipo assim, mostrou que verdadeiramente o menor pode ganhar do maior, até no MMA, usando o jiu-jitsu. Mas a Team Nogueira não é só para profissionais. Aqui tem espaço também para aquelas pessoas que desejam emagrecer, pegar um condicionamento físico bacana, sair do sedentarismo, melhorar a qualidade de vida. Eu, por exemplo, vou para a academia diariamente. Então topei treinar MMA com a equipe, achando que tiraria de letra a intensidade dos exercícios. Vou falar pra vocês, a parada é pesada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. É, viram aí que coordenação motora não é muito meu forte. O treinador Vander Valverde, que puxou o treinamento da equipe, falou sobre a popularização do MMA e a prática cada vez mais comum entre os amadores. O MMA é um esporte que tá muito divulgado, né? É um esporte que todo mundo fala que é o esporte que mais cresce no Brasil e no mundo. O MMA hoje está na moda, muita gente está fazendo o MMA como uma atividade física e eu recomendo isso.
é uma atividade que você tem um gasto calórico muito grande, né? Aqui no CT a gente trabalha com os profissionais, mas a gente tem os clientes da academia que treinam o MMA, né? Como até um sistema de defesa pessoal. Professor, você viu ali que eu fiz uma aulinha com vocês ali. Sem modéstia, qual a nota que você dá pra mim ali naquela preparação? Então, sem modéstia, eu vou assim, né? Você fez uma aula, eu sou um treinador que sou um treinador exigente. Eu não sou o treinador que tapa o buraco. Então, a minha nota aqui, com aquilo que você começou, é uma nota. Eu vou te dar uma nota de 2 a 3, né? De 2 a 3, tá? Agora, eu vou te dar o 10. É uma nota de 2 a 3 na questão técnica. Mas eu vou te dar o 10 pela participação. Por você ter participado com atletas profissionais, não ter reclamado de nada, não vi você reclamando, não vi nem você pedindo para beber água, eu te dou o 10 por isso, tá? Tá de parabéns. Aí, pessoal, então mandei bem. Pessoal, muito obrigado. É isso aí, Ti Nogueira. Os. Bacana. Rapaz, acho que o Thiago não devia ter pedido essa nota, não, hein? Pô, Thiago, teu negócio é na academia, ficar forte. Tudo bem que se eu estivesse lá, eu ia ganhar o quê? 1,5, 1, mais ou menos ali. Mas, legal, Thiago, parabéns, mais uma matéria muito bacana. Pô, falando agora nisso... Agora lá na Ti Nogueira. Falando nisso, a gente tá na academia agora, eu e o Thiago. Aí, eu já tô ficando parecido com ele, tá, não tô não? Tá parecido. Lá é céu aberto, pegar sol lá também, não? Tá ficando moreno igual ele, é o máximo que você vai chegar perto do Thiago Garcês agora. Beleza, beleza. Então vamos lá, vou tocar o programa. Ela é uma das principais estrelas do tênis mundial e é a atual número 1 do ranking feminino da modalidade. Possui 4 medalhas de ouro em Olimpíadas e uma fama que vai além do esporte. O momento olímpico dessa semana é com a americana Serena Williams. Serena Williams é a mais nova de 5 irmãs. Nasceu em uma pequena cidade de Michigan, nos Estados Unidos, mas foi em Compton, na Califórnia, com apenas 3 anos de idade, que começou a jogar tênis. Hoje, ela é considerada uma das melhores e mais vitoriosas tenistas da história do esporte. É tanto talento que a mídia a apelidou de Rainha das Quadras. Serena é a atual número 1 do ranking feminino, posição que já ocupou mais de 6 vezes. Atualmente, ela também é a atleta que mais possui títulos do Grand Slam. São 35 no total, sendo 20 de simples, 13 de duplas e 2 de duplas mistas. Por conta de sua carreira vitoriosa, acredita-se que ela já tenha faturado mais de 60 milhões de dólares. A tenista também ajuda os mais necessitados. Ela tem uma fundação que promove o acesso à educação de qualidade para crianças cujas famílias foram vítimas de crimes violentos. Nos Jogos Rio 2016, a tenista poderá conquistar um feito incrível: chegar à 4ª medalha de ouro olímpica nas duplas femininas, ao lado da irmã Vênus. Na última edição dos Jogos, Serena também ficou com a medalha de ouro na disputa de simples feminino e deverá lutar pelo bicampeonato aqui no Brasil. Isso aí, Serena Williams. Joga nada. Ah, pouca coisa. Ela é irmã, só ganha tudo. Comandam o tênis mundial aí dos últimos anos, rapaz. Sensacional. Muito legal. É, lembrando que, falando de Olimpíadas, de momento olímpico, né? A tocha olímpica chegou hoje ao Brasil, né? Isso. E vai estar aí agora até o dia 5 de agosto, que é a abertura das Olimpíadas aqui no Maracanã. Daqui para lá, até 5 de agosto, vai estar rodando o Brasil inteiro aí. 2.000 pessoas vão levar ela. É isso aí. Vai ter um revezamento de tocha olímpica, olha, né? Olha só. Para todo mundo poder sentir um pouquinho do... Essas pessoas vão poder ter um pouquinho da sensação de carregar a tocha olímpica e sentir um pouco desse espírito olímpico que está chegando aí em breve, em agosto. Faltam menos de 100 dias para o início das Olimpíadas. E aí, ao longo das próximas semanas, a gente vai mostrando aqui por onde a tocha passou, quem carregou a tocha. Enfim, a gente vai falar um pouco mais sobre isso a partir da semana que vem aqui no Atletas do Mar. Bom, vamos para Libertadores da América. Corinthians e Atlético Mineiro podem conquistar, diante de suas torcidas, vaga nas quartas de final da Libertadores. Já o Grêmio tem uma missão complicada: vencer o adversário fora de casa depois de ter
perdido como mandante. O São Paulo também vai ser visitante, mas tem uma bela vantagem. Vamos ver quais são os jogos da Libertadores nesse meio de semana. Tá aí, ó. O São Paulo, Nathan, aqui desencantou, fez um belíssimo jogo na quarta passada, 4-0 no Toluca, aqui no Morumbi, aqui em São Paulo, lá em São Paulo, né? Pelo jogo de ida das oitavas de final. E amanhã, às 7h15 da noite, Nemésio Díaz tem a volta Toluca lá no México. Toluca e São Paulo. O São Paulo pode perder até por 3 gols de diferença. O treinador do Toluca falou que já se demitiu, mas que vai ganhar esse jogo antes de acabar a participação. Pode ganhar. Se ele ganhar de 1-0, tá ótimo. Classificação do São Paulo. Outro confronto brasileiro é o Atlético Mineiro, que jogando fora de casa conseguiu um empate em 0-0 com o Racing. E agora amanhã tem às 9h45 da noite a missão de por uma vitória simples, precisa apenas de uma vitória simples para poder classificar para as quartas de final da Libertadores da América. Merecia ter ganho o jogo lá, jogou muito melhor. Jogou bem, jogou de fato muito bem. Outro que empatou por 0-0 na semana passada fora de casa foi o Corinthians, 0-0 com o Nacional do Uruguai lá no Uruguai. E amanhã também, às 9h45 da noite, nós temos o jogo da volta, a Arena Corinthians, certamente abarrotada de corintianos, o bando de loucos do Timão. E aí vai, de fato, vai estar bastante cheia. Uma vitória simples também para o Corinthians já resolve. Aí é a missão mais complicada. A missão mais complicada, rapaz, porque o Grêmio perdeu na semana passada, vocês lembram, por 1-0 do Rosário Central lá na sua arena. E agora precisa tirar essa vantagem, essa desvantagem que tem, né? E ganhar na quinta-feira, às 7h15 da noite, no gigante Arroito, lá no estádio do Rosário Central, na Argentina. Libertadores está de tirar o fôlego. É, de fato, o Grêmio agora é o time mais próximo de não se classificar, mas de qualquer forma, uma vitória por 1-0, Nathan, leva a decisão para os pênaltis, vitória por 2 gols de diferença dá a classificação para o Grêmio, a não ser, obviamente, não, o Rosário fez um gol só aqui. Então, se fizerem dois lá, 2-1 dá Grêmio, então é importante que o Grêmio comece bem o jogo, faça pelo menos aí o seu, óbvio, para fazer o segundo gol tem que fazer o primeiro antes, verdade, né? Mas enfim, acho que o objetivo principal é pelo menos conseguir fazer 2-0 no placar ali para poder, mesmo assim, mesmo tomando um gol, ainda assim consegue a classificação. Atlético Mineiro e Corinthians tem lá uma vitória simples para fazer, a gente imagina que vai dar certo. E o São Paulo também tem a vida ainda mais simples, jogando tranquilinho, jogando sério, verdade, não dando sopa pro azar, né, como a gente diz, pra zebra aparecer. Ganhou de 4-0, pode perder até por 3 gols de diferença, fazendo um jogo equilibrado lá, consegue tranquilo essa classificação, né? E o pessoal disse que o segredo para ganhar uma Libertadores é você estar sempre jogando ela. O Grêmio, nesse ano, ele retornou a Libertadores, já estava um tempinho sem jogar. E justamente a equipe que não tem uma rodagem maior na Libertadores já sofreu um resultado dentro de casa péssimo, né, digamos. É isso. Isso, na verdade, para os jogadores que estão ali naquele momento, né? Porque o Grêmio já foi campeão da Libertadores e tudo mais, tem uma história nessa competição. Mas para os jogadores que estão ali, de fato, é sempre bom ter sequência, né, ao longo dos anos dentro da competição, de fato. Dá aquela calejada no ouvido. Vamos para o último intervalo. E na volta tem as finais dos campeonatos Carioca e Paulista. E ainda os próximos jogos da Copa do Brasil. Fique com a gente. O intervalo é rapidinho. Voltamos com Atletas no Ar. Participe do programa pelo e-mail atletasnoar@boasnovas.tv e também pelo nosso WhatsApp com DDD21, o número 979-864957. Acesse também atletasdecristo.org. Lá você confere as novidades da missão dos Atletas de Cristo, sabe tudo dos grupos locais e também a loja virtual que nós já mostramos aqui no programa e estamos mostrando de novo na sua tela. Você pode adquirir todos esses produtos lá no site. É isso aí. Curta e compartilha também as páginas do Atletas no Ar e do Atletas de Cristo lá no Facebook com todos os seus amigos, beleza? Bom, o primeiro jogo da final do Campeonato Paulista terminou empatado. Vamos ver então como foi o duelo entre Audax e Santos. No primeiro jogo da decisão do Paulistão, o Audax recebeu o Santos em casa. Mike recebeu o passe de Tchê, tirou a marcação e bateu para o gol, 1-0. O Santos conseguiu empatar com Ronaldo Mendes em chute de fora da área. O jogo de volta vai ser na Vila Belmiro. Quem vencer, levanta o caneco. Empate, leva a decisão para os pênaltis.
Tá aí, rapaz, o Aldax, como a gente imaginava, rapaz, dando muito trabalho pro Santos. Todos os grandes, ele foi muito bem, o time tá bem montado, não tem como. O time que pegou todos os grandes e conseguiu tirar pontos e vencer, tá impressionante. Pena que vai ser desmontado o time, como eu disse com você um pouquinho antes do VT. Bruno Paulo e Camacho encaminhados no Corinthians. O Tietê acertado com o Palmeiras e o atacante que fez o gol, Mike, fechado com o Santos. Então, desmontou pelo menos o meio de campo e o ataque do time. É, mas realmente, como eu falei em relação ao América Mineiro, quando você citou da transferência Danilo, já do lateral do Danilo para o Cruzeiro, é o de fato que acontece. A gente teve o Ituano em 2013 com o Doriva, a gente pode lembrar do Barueri com o Fernandinho, isso. Rodriguinho, Branquinho. Lembra do Ipatinga, Santo que o Flamengo André, buscou metade do time. É isso, então esses times do Campeonato Paulista, tem muitos desses times que aparecem com muito mais frequência do que em outros campeonatos. De fato, o maior desafio deles é se manter de um ano para o outro com times competitivos, porque montou de fato um time muito competitivo. Mas, de repente, até o técnico, com a dança das cadeiras do jeito que é os treinadores, de repente ele aparece até na Série B ou na Série A do Brasileirão esse ano. Enfim, o Aldax, de fato, vai precisar de mais um belo trabalho daqui para o ano que vem para poder conseguir reformular o seu elenco, porque realmente vai perder muitas peças. Mas, enfim, falando de Campeonato Paulista, Nathan, uma bela partida, chutes a gol, acho que 35 chutes a gol. Lindo jogo de futebol. Um belo jogo de futebol jogado na bola, sem tantas faltas, sem faltas tão pesadas, né? E, de fato, o Aldax mostrando que está muito bem, vai bater de frente com o Santos, com certeza. E na Vila, eu aposto que vai ser outro grande jogo, porque o gramado da Vila é melhor do que o estádio do Aldax. O time do Aldax gosta de jogar no chão. O Fernando Diniz tem uma filosofia. José Liberati, o estádio. José Liberati. O Fernando Diniz tem uma filosofia que o zagueiro dele não dá chutão. Então, vai ser uma partida muito legal no jogo de volta. E, para mim, ainda está 60-40 pro Santos um pouquinho. O técnico do Aldax já disse que não vai ficar retrancando, não. Vai jogar como sempre tem jogado. E, de fato, vai ser um belo jogo. Vila Belmiro, domingo que vem, dia 8, às 4 da tarde. É isso aí. E no Campeonato Carioca, o Vasco venceu a primeira partida da decisão contra o Botafogo. Olha só. No primeiro jogo da decisão do Campeonato Carioca, o Vasco levou a melhor sobre o Botafogo no Maracanã. A partida muito disputada, teve apenas um gol. Nenê fez boa jogada antes de colocar na área. Jefferson saiu mal e Jorge Henrique selou a vitória cruzmaltina. O Vasco agora tem a vantagem do empate. O Botafogo, se vencer por um gol de diferença, leva a disputa para os pênaltis. Por dois, o Glorioso é o campeão. É, rapaz, o Jorge Henrique fez um gol de cabeça. Apareceu no jogo quando fez o gol. Ele taticamente falando, ele sempre aparece muito porque ele marca muito, ele volta, ele é um atacante ali de lado, de beira de campo, que faz um papel muito mais tático, às vezes ele aparece muito mais na marcação do que no ataque. E fazendo uma catimbinha, né, que ele gosta. Recentemente, pelo menos, jogando ali no Vasco, né? No Botafogo ele aparecia muito mais no ataque, com mais velocidade, mas tá com 34 anos. Pois é, idade de qualquer forma, tá correndo muito e tá ajudando muito o time do Vasco também. Agora, Nathan, o Botafogo soube jogar muito bem contra o Vasco. Foi melhor em campo, foi melhor, mas jogou no detalhe, boa parte do jogo, Jefferson. O Jefferson de fato é um grande goleiro, fez outras defesas muito boas, mas no lance do gol realmente falhou e acabou tomando esse gol do Jorge Henrique, baixinho ali, fez um gol de cabeça. Mas o Botafogo conseguiu marcar muito bem. Os dois meias, né, o Andrezinho e o Nenê, que são quem são os que criam as jogadas, a maioria das jogadas do Vasco. E aí conseguiu, de fato, jogar melhor. Teve ali o Sassá expulso, não é besteira. Tem gente que diz, foi exagerado, não foi exagerado, mas, de qualquer forma, ele deu uma entrada realmente dura e foi expulso. Já no segundo tempo, tinha acabado de entrar e prejudicou o Botafogo. Apesar de que, mesmo com a expulsão, o Botafogo continuou melhor, teve chance de fazer. É verdade. O próprio Lucas Ribamar teve uma bela chance de fazer de frente para o Martin Silva, mas acabou chutando em cima do goleiro e não fez o gol do empate. Eu apostaria, sinceramente, nessa final, no Vasco jogando melhor, o Vasco com um time mais bem encaixado, mas eu não tenho visto isso. Eu tenho visto o Botafogo, por incrível que pareça, com toda essa molecada, jogando um futebol bem legal, bem pra frente, com troca de passes rápidas, e aquela estrutura de três volantes tem dado certo, tem dado uma consistência boa pro time. E agora, a decisão, semana que vem, eu acredito que ainda esteja em aberto, porque o Botafogo atuou muito bem, e não é difícil fazer 1-0, ganhar nos pênaltis, ou
fazer dois e levar no normal, assim como o Vasco pode retomar aquele bom futebol que ele já jogou esse ano e ganhar a partida também com tranquilidade. Não, com uma partida ainda em aberto, uma decisão muito legal ainda do Carioca. Com certeza está em aberto no domingo que vem, então, como todas as finais dos estaduais aí que a gente já falou, dia 8, domingo que vem, às 4 da tarde, Vasco e Botafogo, de novo no Maracanã. Que bom que o Maracanã pôde receber aí. Recebeu até um belo público, mais de 30 mil pessoas. Mas olha só. Foi um público bem bacana. Muito tempo sem um jogo lá e o gramado ainda com algumas falhas. Impressionante. Faz parte. Só então para pontuar aqui, para finalizar, para a gente falar dos confrontos da Copa do Brasil, antes de acabar o programa. Botafogo soube jogar contra o Vasco, controlou bem a partida. O seu treinador, o Ricardo Gomes, fez uma bela... observação do time do Vasco com os pontos fortes dele. Foi um jogo equilibrado em determinados momentos, mas mais pro lado do Botafogo, porque marcou muito bem e soube sair na hora certa. Só faltou ali um detalhe no ataque, que o Ribamar às vezes acabava ficando muito isolado e tentava jogador. Fazer um tudo sozinho em alguns momentos, né? Juventude, garoto novo, querendo resolver o jogo, mas faz parte. Enfim, de fato, jogo em aberto domingo que vem, a decisão do Campeonato Carioca. Antes da gente terminar, Natan, vamos lembrar que nós temos Copa do Brasil nesse meio de semana também, além da Libertadores, que a gente já mostrou aqui. Então nós temos, hoje à noite, às 9:30, Bragantino encarando o Avaí. Sim. Avaí, que desceu no ano passado para a Série B e está aí na Copa do Brasil. Esse é o primeiro jogo Bragantino da segunda fase. Bragantino do Felipe Raquete. É isso. Nosso goleirão. Filipão, é. Nós temos na quarta-feira, às 9:45, lá no Castelão. Jogão pra galera de Fortaleza, em Fortaleza e Flamengo. Lembrando, com certeza estádio lotado. Isso com certeza. A torcida do Fortaleza sempre lota, a torcida do Flamengo também vai onde quer que os times estejam. Então, de fato, tudo para ser um jogo recheado de bons lances e com torcida apoiando. Temos também na quarta-feira, esse um pouco mais cedo, às 7:30, Ferroviária e Fluminense. Então, Fluminense aí, antes de iniciar o Brasileirão, assim como o Flamengo, tem esse confronto aí da Copa do Brasil. Então, Avaí, Flamengo e Fluminense, que jogam fora de casa o primeiro jogo, ganhando por dois gols de diferença ou mais, eliminam o jogo da volta. E aí já tem um tempinho maior para os treinamentos para o início do Brasileirão, que começa em breve, rapaz. Eu estou ansioso para o início do Brasileirão desse ano. Dia 14 de maio vai começar. Enfim, a gente vai falar tudo sobre ele nas próximas semanas. Natan, estamos terminando. O programa ficou por aqui. A gente agradece todo mundo que acompanhou. E até a próxima semana. É isso aí. Até terça que vem, se Deus quiser. Amanhã, fica ligado lá. Hoje, fica ligado na nossa página do Facebook para os vídeos que a gente vai colocar lá para você compartilhar. E amanhã, o link do programa que vai estar no YouTube, a gente coloca também na nossa página no Facebook. Até semana que vem, galera. Grande abraço. Um abraço. Tchau, tchau. Aprendi a ser grato tanto nas derrotas e vitórias, atleta de Cristo sou.